gente, acabei de chegar na loja que eu vou tentar comprar o carro vestido de menino. Eu vou pedir pro câmera ir lá do outro lado pra ele ficar lá com o zoom, tá ligado? E vamos ver, mano, se as pessoas aqui vão tratar a gente bem, mesmo vestido desse jeito aqui, ó, igual tô todo manfelento, ou se eles vão me tratar mal. Não sei, tá ligado? Vamos ver. Se eles me tratarem bem, eu compro o carro. Se eles me tratarem mal, eu vou dar o troco, tá ligado? Então, seja o que Deus quiser, deixa um like nesse vídeo, se inscreve aqui pra gente fazer mais vídeos igual esse e Deus no comando, mano. Vamos tentar comprar agora nosso carro novo vestido de mendigo. Então, câmera, vai lá, mano, se esconde. Eu vou esperar você se posicionar. Daí eu vou entrar nessa loja e vamos entrar em ação. Olha. Tem um carro que eu quero aqui, hein? Oi, boa tarde. Boa tarde, amigo. Opa, tudo bom? Tudo tranquilo? Tudo bem, e você? Viu, eu tô à procura de um carro. Eu tava pensando num Gol, num Celta, num Ford Ka ou num Onix. Você tem algum Gol aí? Cara, hoje o que eu vou ter aqui é o Onix. O Onix, esse aqui? Esse Onix aqui, 2019. Nossa, mas esse aqui é muito bonito pra mim, eu acho, né? O carro é zero. É. Zero. Caramba. O carro é novo. Posso relar? Pode olhar. Top, hein? Só cuidado pra não riscar o carro aí, tá? É. Não tá muito viu? Perto, não, porque pode viu? Riscar o carro aí. Viu? Dono... Posso dar uma olhada por dentro? Pode olhar. Pode olhar? Pode olhar. Pode olhar? Só quero dar uma olhadinha. Mas o carro é pra você mesmo? Ou... Na verdade é pra mim e pra minha família, sabe? Nossa, certo. Ele é espaçoso por dentro, hein? Mas é você que tá que querendo bonito. Ver o carro? Você quer comprar o carro? Não, é pra mim, é que é assim... Cuidado aí, tá? Pode bater aqui e riscar o carro. Desculpa, perdão, me perdoe, hein? É que é assim, eu tenho uma filha, né? Tem minha esposa, minha filha tem um namorado, o namorado dela tem duas filhas também. E eu tenho um netinho do meu filho. Certo. E a gente anda tudo junto. Você acha que cabe tudo aqui? Cara, o carro é confortável. Pra família, uma família assim, até cinco pessoas, atende bem. Mas eu não sei se é isso bem que... É, que também tem o sobrinho da minha cunhada. Aí não, né? Não. Também vive lá em casa, rapaz. O moleque perdeu Depende, a mãe, o pai. Aí você tem que ter uma van, né? É. Um carro assim talvez não atenderia, não. Quanto que você tá pedindo nesse carro? Cara, esse carro hoje vai vender 40 mil. 40 mil? 40 mil. 37 mil pra um rodado, 2019. O carro é novo. Viu? Ah, eu quero comprar ele. Mas é... Você tem dinheiro? Eu tenho. Tipo assim, eu tenho 200 reais. Pra quê? Pra me dar de entrada. Aí eu queria ver contigo, você não consegue fazer uma parcela bacana pra mim. Eu dou esses 200 reais de entrada e parcela o resto. É, mas você queria parcelar em quantas vezes? Ah, não sei, eu queria uma parcela aí de uns 50 reais, 70. Ah, você tá de brincadeira comigo, né, amigo? Para. Posso dar outra olhada no carro? Mas pra quê? Ah, não gostei amigo, tanto. 200 reais você não compra nenhum pneu desse carro. Um pneu certo? Desse aí hoje é 250 conto. Um pneu desse? Só um pneu. É, então se juntar mais 50, então já dá pra comprar um pneu. Então, só um pneu. Dá pra você levar um pneu com uma dessa. É. Carro você não consegue levar, não. Viu? Faz um negócio bom pra mim. Eu dou esses 200 reais de entrada e ainda vou e pago a parcela em dia. De quanto? 200 reais de entrada. Não. Faz pra mim, pô. É pra você mesmo? É pra mim. Não, você não quer carro, cara. Faz, eu quero. Olha você está. Eu preciso de um carro pra carregar minha sobrinha, meu você neto. Você tá fedendo, cara. Olha aqui, essa situação. Você fala que quer acha que eu tô um carro... fedendo? Cheira pelo aqui. Pelo amor de Deus, irmão. Não você quer cheirar? Não, tchau. Aí, vou ficar perdendo meu tempo com você. Comprar um carro 2019, 40 mil, quer dar 200 de entrada. Mas faz esse negócio pra mim que nós saímos com esse carro agora. Cara, eu tenho mais o que fazer, irmão. Você quer comprar, você compra. Aqui dá pra fazer a vista pra ser 40 mil. Aí é complicado. Faz pra mim no financiamento? Não, para. Cara, na boa. Pode procurar em outro lugar aqui. Você tá. Tem mais o que fazer, irmão. Pô, mas faz pra mim, eu vou pagar certinho. Ah, cara. Faz um negócio bom pra mim. Não. Parcela aí, ó. Cara, você quer a vista, nós faz negócio. Não, eu preciso dar os 200 reais de entrada e financiar o resto. Cara, qual o seu estado, irmão? Vai aí. Ah, mas o que que tem? Um lambão, um carro. Ah, mas é assim que eu ando. Fedido. É assim mesmo, entendeu? Você quer, quer, cara. Faz negócio bom pra mim. Procura outro lugar aí, tem um monte de cara aí, ó. Aqui não dá não. Eu ganho, tenho mais o que fazer, tenho mais cliente pra atender na loja aí. Não, não, não dá mesmo pra fazer nada? Pelo amor de Deus. Faz um precinho pra mim. Cara, na boa, dá licença, você tá me atrapalhando. Por favor.
favor, pode ir procurar em outro lugar aí que é... Se não é financiar 100%? Que jeito, nas condições... Vai financiar 100%, parcela de 100 reais. O que tá acontecendo aí? Eu tô querendo comprar um carro, amigão, carregar meu neto, minha família, minha sobrinha. Cara, o cara quer comprar o carro por 200 aí e parcelar em 50 vezes. Entra, olha o carro, fica à vontade. Então, eu já olhei, achei o carro esplêndido. Só que ele falou que eu não posso mais olhar, entendeu? Eu não sei. Eu vou procurar outro lugar pra me comprar. Porque eu falei, eu tenho 200 reais pra dar de entrada e eu posso pagar uma parcela de uns 50 reais, sabe? Porque ele não gostou. Eu não sei. Então vamos fazer diferente. Ó, eu tinha contratado esse rapaz, achei que ele servia pra ser meu vendedor, mas infelizmente, faz favor, passa no escritório. Por quê? Você tá demitido. Eu preciso de um vendedor que atenda o público igual. Mas o cara quer comprar o carro por 200 reais. Eu observei que você desfez do rapaz e pra mim você não serve. Infelizmente, tá bom? Fica com o passa cara no aí. Escritório lá e venho depois. Vê como é que você quer fazer o carro. Vamos fazer o seguinte, você tem 200 reais? Tem 200 reais. Usa os 200 reais, você pôr a placa nova no carro. Vamos fazer o seguinte, vou fazer o financiamento pra você 100%. 100%? 100%, fazer uma parcelinha filé pra você. O carro é zero, o carro é novo, serve pra você. Tá? Nossa, mas sério que você vai conseguir isso aí pra mim? Tá conseguindo, já tá feito. Vai ser 100%? 100%. Vamos lá ver isso aí agora. Vamos ver agora. Vê agora. É seu carro. Sério mesmo? É de pessoas igual você que a gente gostamos de atender. Aqui nós não fazemos exceção de pessoa. Todo mundo nós temos que tratar igual. Por isso que o Brasil tá do jeito que tá. As pessoas desfazem ver você do jeito que você tá. Não conhece o Aim. E você tá aqui, ó. Eu posso entrar dentro desse carro fica mais vontade, uma vez? Fica à vontade. Sério? Pode ficar à vontade, entra dentro. Vamos tirar o carro, você andar. Fica à vontade. O carro é novo. Ó? É. Nossa, o carro é bom mesmo, hein? Bonito, hein, velho? Bonito. Muito bonito. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar com ele. Beleza. Só que eu vou pagar à vista. Olha. Vou pagar à vista, o dinheiro tá aqui dentro, ó. Eu vim aqui pra testar, entendeu? Eu tenho o Audi A7, tenho uma BMW S1000, uma R1200. Eu vim aqui pra ver se alguém ia me maltratar, se alguém ia me tratar mal aqui. E foi o que aconteceu. Só que você me surpreendeu hoje com a sua atitude. Beleza. O mundo tá precisando de mais pessoa que nem você, meu amigo. Okay. Como que você chama? Meu nome é Johnny. Johnny. Isso. Vamos ali dentro que o dinheiro tá aqui. Vamos lá. E nós vai sair com esse carro daqui hoje. Okay. Você é o cara, irmão. Opa. Você é o cara. Vamos lá. Vem, vamos. Nossa, eu já tô ansioso pra sair com o carro daqui. Pô, que é isso, mano? Não, tá tudo aqui, ó. Beleza. Tá tudo aqui. Pô, amigão. Não acredito que eu saia com esse carro daqui hoje. Por isso que nós não podemos, né? Desfazer de ninguém. De repente o rapaz pensou que você era uma pessoa que não teria condições de comprar o carro. É. E me explica uma coisa aqui, como que nós saímos com esse carro? Sai agora com ele, tá aqui a chave, tá na sua mão. Manual, porta-luva. Manual tá no porta-luva? Tá tudo aí. Manual, nota fiscal, chave própria. Aí, ó. Certo? Irmão. R$200 que você tem, você vai pôr a placa nova no carro. Vou tirar só a etiquetinha e tem, aqui. E tem um mês pra transferir, né? Um mês pra transferir, 3 meses de garantia. O carro é seu. Pô, que não tem nem o que falar, velho. Parabéns pela compra. Obrigado mesmo, hein? Deus que te abençoe, tá? Deus abençoe você, que você é um cara humilde. Você vai pra frente, irmão. Obrigado mesmo, hein? E aquele cara lá, ó. Você viu, né? Infelizmente. Pra mim já não serve. Mas eu acho que você fez a coisa certa também, né? Porque pode vir alguém aqui hoje e ele fazer isso aí, essa pessoa não voltar mais. Exatamente. Né? Isso eu vi. Agora vai você, saber quantas agora pessoas você pode não estar fez certeza. Isso. Se eu precisar comprar outro carro, eu vou voltar aqui. Sim. Obrigado mesmo. Obrigado Deus te abençoe. Amém. Você viu, né? O dinheirão tudo aqui. Não, guarda, ninguém opa. Espera isso. Ninguém não. Espera. Ninguém espera. Então, pra você ver, né? Ninguém espera. Vou indo nessa. Eu tenho que buscar a sobrinha, a neto, o cachorro. Demorou. A galinha. Todo mundo. Vai tudo aí dentro. Ah, pai do céu. Será que você ia andar num carro novo desse aqui? É só engatar primeiro e acelerar. Não precisa de muita coisa. Vamos ver. Top, hein? Bem louco. Pode sair? Ai, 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 ai. Será que eu saio? Sai reto? Eu não vou bater, não? Não vai bater, não. Irmão, valeu mesmo, hein? Vai reto.
É nóis, hein? Deus abençoe. Olha seu eu vou aí. Nessa. Joga um pouquinho mais aqui. Aí, rapaziada. Vocês estão vendo como tem gente que é humilde no negócio? Se inscreve aí no canal aí pra ajudar, tá ligado? Deixa o like no vídeo. Enche o vídeo de like, se inscreve no canal. Tá saindo da loja aqui com o nosso carro novo, mano. Aí, ó, carro do rolê. Vamos que vamos, depois eu mostro ele mais detalhes pra vocês. Partiu!